trouxe a notícia aqui no programa sobre Lucas Souza, ele que já participou de A Fazenda, esse é Jojo Todinho, que ele acabou fazendo uma carta aberta nas redes sociais e assumindo a sua bissexualidade, né? Ele disse que gosta de pegar geral, tanto faz, independente do sexo. E agora a atualização que a gente tem dessa notícia é que a Jaqueline, sua ex-namorada, contou, né, como acabou descobrindo sobre a sexualidade do ex-namorado. Ela resolveu se pronunciar depois que ela estava sendo atacada, né? O Lucas acabou deixando claro a sua sexualidade em uma carta aberta nesse final de semana. E aí os internautas foram direcionar um ataque para Jaqueline, dizendo que ele enganou ela e ela estava se aproveitando, que são dois biscoiteiros e blá, blá, blá. Aí ela teve que se pronunciar, ela disse que já sabia da sexualidade do Lucas desde que eles saíram do reality show da Record. E ela deixou bem claro, desde que sempre foi muito esclarecido a situação entre os dois, que eles tentaram realmente um relacionamento de forma bastante clara ali para todo mundo, agora que ele deixou em aberto ali para o Brasil, para o mundo inteiro, né? Vamos ver a Jaqueline, já a gente comenta. Em relação ao meu relacionamento com o Lucas, sempre foi tudo muito claro, né? Sempre houve muita verdade, muito respeito e muito diálogo. Assim que eu saí da fazenda, né, foi tudo muito corrido, mas primeiros dias, a gente já conversou sobre isso, ele falou tudo pra mim, né? Eu nunca ia cobrar isso dele ou iria perguntar. Foi ele que falou pra mim, ele se sentiu à vontade. E eu, gente, aceitei ele exatamente do jeito que ele é, com as escolhas deles. Pra mim, o que importava era o caráter dele, era se não houvesse traição no nosso relacionamento. E sempre teve muita verdade. Por isso, eu queria deixar bem claro aqui pra vocês que ele não me enganou, tá? Ele não mentiu pra mim, sempre houve muita verdade. E eu que quis continuar e tentar o nosso relacionamento assim que a gente teve essa conversa, tá bom? De verdade, minha gente, não cabe a mim, não cabe a você ou outras pessoas. Tá aí o pronunciamento da Jaqueline, né? Inclusive, né, pegaram muito no pé dela, porque assim que o Lucas assumiu a bissexualidade dele, foram em cima da Jaqueline pelo fato deles terem assumido ali um romance pós-fazenda. E ao que a Jaqueline acaba de contar, ela diz que desde então sempre soube da sexualidade do Lucas. Eu lamento dizer isso, mas eu quero dizer que Jojo Todinho sempre esteve certa. Não vou te perdoar, Lucas, por me fazer... Não, isso mesmo, Marisa. Não, não vamos perdoar o Lucas por ter ido contra Jojo Todinho, achando que ela estava viajando na maionese, quando ela acabou expondo justamente prints, fotos e vídeos que revelavam a sexualidade aí